15 horas em Manaus. Muito boa tarde para quem está acompanhando a gente ao vivo no www.webradioapp.com. Para quem está acompanhando a gente nas redes sociais, um abraço também, mas já aproveita aí quando terminar o programa. Abre lá www.webradioapp.com, baixa o aplicativo, tem música 24 horas por dia, tem uma programação muito bacana. Todo dia tem jornal de manhã, tem jornal de tarde, segunda a sexta às 15 horas. Tem eu, Marcelo Amil, sempre falando sobre um tema interessante, inteligente, que vale a pena discutir. Gente, antes de entrar na pauta hoje, 2 de abril, eu preciso fazer esse registro do dia que é hoje. Hoje é dia mundial de conscientização sobre o transtorno do espectro autista, sobre o TEA. É uma data comemorada desde 2007, foi estabelecida pelas Nações Unidas, e o objetivo é que se discuta o TEA. Primeiro que não é uma doença, o autismo. Então as pessoas, é comum até a gente ver em alguns lugares as pessoas falando: ah, fulano vai curar o autismo. Pessoal, não tem cura porque não é doença. Os autistas, eles têm a sua autonomia, eles têm sua independência e eles precisam, acima de tudo, do respeito de todo mundo. Então você que conhece alguém que é autista, seja num grau mais elevado, seja num grau menor, o mínimo, o que você deve necessariamente a essa pessoa é respeito. Não estacionar na vaga reservada ao autista, porque o autista precisa dessa vaga. Ele pode ter algum desconforto com o ambiente, ele precisa ter essa mobilidade facilitada. Ele tem assentos diferenciados. Então, vamos entender isso, vamos respeitar. Parabéns a todo mundo que se dedica a essa causa, às mães que cuidam dos seus filhos e filhas com transtorno do espectro autista. E que o mundo conscientize-se de que a gente precisa respeitar e garantir os direitos dos autistas, beleza? Pessoal que está vendo em rede social aqui, fica vendo um silêncio assim, é porque tem muito BG, tá, pessoal? Entra o BG. Então, para você acompanhar tudo, entra lá, www.webradioapp.com, baixa o aplicativo e fica ligado na gente. Galerinha, vamos lá agora entrar na pauta efetivamente. Mandar um abraço para quem está aqui acompanhando no Instagram, para quem está acompanhando no Facebook da webradioapp.com, que agora as transmissões, até a gente está criando um canal no YouTube. Até estabilizar o canal no YouTube, a gente vai fazer as transmissões em vídeo só aqui pelo canal da Web Rádio App, pelo perfil da Web Rádio App no Facebook, e depois vamos expandir em outros momentos, ok? Galera, tema do programa de hoje: patriotas somos nós. Aquela outra racinha lá, que se dizem patriotas, eles são patriotários, e a gente precisa falar sobre isso porque a gente cometeu um erro histórico grave. A gente permitiu que esses sujeitos, que não são patriotas, patriota é quem defende o Brasil, patriota é quem defende as nossas instituições, é quem defende a tradição democrática brasileira, tão atacada historicamente, mas há quem tenha lutado por ela durante essa existência do Brasil, e isso não pode ser nunca menosprezado. Então, patriota não é quem se pendura na frente de um caminhão e anda por 5, 6 quilômetros. O nome disso é retardado. Patriota não é quem invade prédio de corte, quem invade o Congresso brasileiro, quem invade um dos palácios da República para quebrar tudo. O nome disso é delinquente e quem faz isso merece 17 anos de cadeia. Os chefes deles vão pegar cadeia muito maior. Anotem aí. A gente perdeu durante muito tempo com essa sanha, essa minoria barulhenta que são os bolsonaristas. Eles sequestraram os nossos símbolos. E o que é sequestrar os nossos símbolos? Ora, hoje em dia você olha para uma bandeira brasileira, você associa diretamente ao bolsonarismo. Você pensa naquilo lá, o cara vê com uma bandeira brasileira pendurada na fachada, você já pensa, esse sujeito é bolsonarista. Você vê alguém andando na rua com uma camisa da seleção brasileira, com a amarelinha, você já pensa, lá vem bolsonarista. Ou seja, os nossos símbolos maiores, e a camisa da CBF é um símbolo do Brasil, eles estão sequestrados por essa gente. E isso é errado. Eles costumam usar esse bordão: a nossa bandeira jamais será vermelha. Não vai ser vermelha mesmo. Ninguém nunca propôs isso
no Congresso Nacional, nenhum deputado, nenhum senador de esquerda, porque não há lógica. O que a gente tem é que resgatar as nossas cores desse pessoal. A gente tem que voltar a olhar para a nossa bandeira e pensar, porra, ali eu estou vendo o Brasil, eu não estou vendo uma horda de fanáticos psicopatas que tentaram dar um golpe de Estado. Infelizmente, a gente abriu muito mão disso e me doeu, eu tive essa reflexão sobre a perda dos símbolos, quando eu vi que o termo patriota estava sequestrado por eles também. Chegou-se a essa conclusão que os bolsominions são os patriotas. Não, não são patriotas, pinóia nenhuma, não. Eles são golpistas, eles são retardados, eles são delinquentes, e a grande maioria deles é criminosa. Ponto. Eu lembro de... A primeira vez que eu fui para o exterior, fui para a Argentina, inclusive, eu fui encrenqueiro. Eu era menino, tinha acho que 27, 26 anos, sei lá. Menino encrenqueiro. Aí eu falei, pô, vou com a camisa da seleção brasileira para chegar lá e já ver que eu sou brasileiro e tocar o terror. Cara, ninguém tava nem aí para mim. Nesse lance de futebol, a rivalidade que existe não é entre a Argentina e o Brasil. A treta deles é com o Uruguai. Mas eu fui todo encrenqueiro, fui super bem tratado por todo mundo, nunca tive problema, adoro Buenos Aires. Mas eu vesti ali algo que eu sabia que quando olhassem para aquilo, iam falar, pô, tá ali um brasileiro. Hoje eu não consigo mais usar aquela camisa amarela. Na Copa do Mundo agora eu comprei uma camisa preta, uma de treino da seleção, muito bonita por sinal, mas me dói aquilo, eu fico triste. Então o objetivo dessa pauta de hoje era a gente fazer essa reflexão, fazer esse chamamento. Será que o justo, será que o correto é nós abrirmos mão dos nossos símbolos porque essa horda de delinquentes os sequestrou? Não, pessoal. A gente precisa manter a nossa identidade. A gente tem sim que usar nossa bandeira brasileira. Nos nossos Instagrams, Facebook, Twitter, usem o verde, amarelo, o azul e branco. Quando você vai viajar, se conseguir vestir amarelinho, eu estou me esforçando para isso. Eu estou pensando em comprar uma camisa amarelinha nova. A única que eu tenho amarelinha é uma promocional de 2014, que ela tinha o escudo do Rio Negro. Tem o escudo do Rio Negro no coração. Mas eu estou pensando seriamente, acho que eu vou comprar a camisa amarela para voltar a usar, porque a gente não pode permitir que essa turma se aproprie. Nós quase perdemos a nossa bandeira para eles. Nós perdemos a camisa de futebol, a nossa camisa canarinho. Inclusive, eu costumo até dizer o seguinte, o Brasil campeão do mundo, quem viu, viu. Eu não tenho visto mais futebol para isso. Então nós perdemos a camisa canarinho. E agora nós vamos perder também o termo patriota. No discurso de Ulisses Guimarães, na promulgação da Constituição de 88, a Constituição cidadã, que garantiu direitos individuais, que definiu garantias para o cidadão e que marcava o fim de um período de ditadura militar, o fim peronomulte, a gente ainda vai discutir isso em outra live. Mas naquele momento, Ulisses Guimarães fez um discurso que entrou para a história, que ele falou, que foi o tema de ontem, inclusive, temos ódio à ditadura, ódio e nojo. Conhecemos o caminho maldito. Mandar os patriotas, ali sim, o Ulisses Guimarães estava falando dos patriotas. Mandar os patriotas para o exílio, para a cadeia ou para o cemitério. Que foi aqueles dados que a gente falou ontem, mais de 400 mortos na ditadura militar, mais de 30 mil presos políticos, mais de 10 mil exilados. Quem foi morto pela ditadura militar era patriota porque morreu lutando para defender a democracia brasileira. Quem foi exilado pela ditadura militar era patriota e é, porque provavelmente ainda estão vivos, porque viveram a dor de ser expulso do seu país porque queriam defender a democracia brasileira. Quem foi preso na ditadura militar, esses sim eram patriotas porque estavam defendendo a nossa democracia, defendendo a República Federativa do Brasil. Então, pessoal, patriotário não é patriota. Essa turma é fanática, essa turma é golpista, essa turma é criminosa. E para essa turma, só tem uma resposta possível. Justiça, cadeia para eles, que é o que eles merecem. 15 horas e 10 minutos. Obrigado para quem acompanhou a live hoje aqui, para quem acompanhou também no Instagram. Não consigo mexer aqui, senão sai a tela. Já fiz besteira semana passada. Mas muito obrigado para quem acompanhou a gente no Facebook e no Instagram. Acessa lá www.webradioapp.com.
baixa o aplicativo, tem música 24 horas por dia, tem jornal de manhã, tem jornal de tarde, e todo dia, 15 horas, tem eu, Marcelo Amil, falando sempre sobre um assunto interessante, inteligente, que vale a pena discutir. Obrigado para quem acompanhou, comenta nas nossas redes sociais, ajuda a gerar engajamento, compartilha, manda sugestão de temas para a gente, quem tiver, deixa lá nos comentários da Web Rádio, sugestão de temas para a gente falar aqui, e vamos continuar. Amanhã, 15 horas, estou de volta aqui na Web Rádio App. Fica ligado que hoje ainda tem música 24 horas e ainda tem jornal que vai rolar aqui. Valeu!